da Itália chamando aí? Vou contestar. Forte, né? BP. Ele copiou errado, meu prefixo, vou passar certo pra ele. Viu, acertou. Saquarema. Rádio dele. E a ESA? Caraca, o 101DX. Aí, BP, tô assinando. Acabamos o contato. Vê se ele vai chamar de novo ou se alguém chamou ele. Parou mesmo.